Saúde, força e luz. Estamos na Mata do Leão, em nome do Colégio Quarupi, e esta noite nós vamos entrevistar o doutor Ivan, advogado, criminalista, vai nos contar um pouco da sua história e um baluarte da nossa querida OAB, que tanto fez por esse país. Saúde. Meu querido doutor, é um prazer recebê-lo aqui. Eu o conheço, nós já trabalhamos juntos em outras lives. Conte um pouco da sua história de vida, por favor. Professor Egídio, aliás, o senhor faz parte da minha história. Foi meu professor no ensino médio, quando eu estudei no Quarupi. E eu sou sertanezino, nasci em 1980. Não parece, mas eu estou um pouquinho velhinho já, completei 40 anos. Fiz o ensino fundamental no Anacleto Cruz, depois o ensino médio, uma parte do ensino médio, eu cursei na escola Quarupi, mas finalizei o ensino médio na escola Coque, em Ribeirão Preto. E eu sempre fui apaixonado pela língua portuguesa. Quando eu fazia vestibular, eu adorava o português, eu sempre comprava mais livros de português do que de matemática, de química, de história, com todo respeito à disciplina que o professor Egídio lecionava. Foi meu professor, um grande professor, eu adorava as aulas de história, aprendi muito. E eu sempre me identifiquei com a língua portuguesa, com a narrativa, eu gosto de falar. E então, num primeiro momento, quando eu terminei o ensino médio, eu pensei em prestar em vestibular para jornalismo. E eu tinha um certo fascínio assim, por jornalismo policial, e eu gostava de escrever, sempre gostei de língua portuguesa, gostava de falar, gostava de palavras. Então, eu tinha uma propensão para o jornalismo. Mas, na época em que eu prestei o vestibular, talvez eu tinha um certo idealismo assim, de escrever livros, tenho ainda, né? Inclusive eu estou participando da elaboração de um livro pela Escola Superior da Advocacia, mas em conjunto com outros autores, mas é um livro focado na área jurídica. Mas por uma questão de idealismo, eu acabei saindo do foco do jornalismo e acabei cursando a faculdade de Direito. E fiz a faculdade de Direito em Franca, a faculdade de Direito de Franca, cursei lá, uma autarquia municipal, e assim que terminei o curso de Direito, eu iniciei a advocacia especificamente na área criminal. E hoje eu tenho aí praticamente, aproximadamente, 15 anos de advocacia criminal. E quem sabe, professor Egídio, se um dia eu me aposentar, eu vou ser repórter policial, porque, como eu disse, eu, no início da minha carreira, eu fugi do jornalismo, acabei indo para o direito, porque o direito, assim, o jornalismo é uma profissão assim, fascinante, eu adoro, sou apaixonado. Mas, para atingir alguns objetivos da minha vida, objetivos de natureza pessoal, eu optei pelo direito, porque o direito me dava um leque maior para fazer algumas transformações sociais que faziam parte do meu projeto de vida, um projeto de idealismo que eu tinha e tenho ainda, estou realizando. Inclusive, é um idealismo que ele se concretiza não apenas na advocacia criminal, mas é um idealismo que se concretiza também na Ordem dos Advogados do Brasil, que é a instituição na qual eu sou inscrito e a instituição que hoje eu represento como presidente. Além de advogado na área criminal, eu também sou presidente da Ordem dos Advogados do Brasil nas cidades de Sertãozinho, Pontal, Barrinho e Dumont. Então, a OAB, né, Ordem dos Advogados do Brasil, ela é representada por mim nessas quatro cidades. Dumont, né? Ficou faltando Dumont. Então, sou Sertãozinho, Pontal, Barrinho e Dumont. Então, o presidente de Sertãozinho é o mesmo presidente da OAB de Pontal. E dentro da Ordem dos Advogados do Brasil, eu tenho muitos projetos. Entrei como presidente na instituição, tomei posse, aliás, em janeiro de 2016,
vencendo as eleições em 2015 e tomei posse em janeiro de 2016. E lá eu tenho realizado alguns projetos. Então, assim, de forma sucinta, professor Egídio, essa é a minha trajetória social, profissional. Sempre residi aqui em Sertãozinho, desde quando nasci, e estou aqui até hoje. Pretendo permanecer, pretendo construir a minha família aqui, pretendo os próximos passos da minha vida, creio eu, serão aqui em Sertãozinho. E eu sou um sertanezino de sangue, um sertanezino de carteirinha. Eu adoro. Às vezes, alguns colegas me questionam: presidente Ivan, se eu tenho um apartamento aqui em Ribeirão Preto, em tal lugar, você quer comprar? Você tem interesse? Eu falei: olha, posso até comprar somente como investimento. Para morar, não. Com todo respeito à população ribeirão-pretana, mas eu adoro Sertãozinho, eu sou apaixonado. E aqui, nesta cidade, eu vivo grandes emoções. E eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que a vida tem me proporcionado. Agradeço muito aos meus pais. Vim de uma família humilde enfim, meu pai, assim, sempre fez tudo do bom e do melhor, sempre se esforçou ao máximo para que nós, não somente eu, mas meus outros dois irmãos, para que nós três pudéssemos ter uma vida com bastante saúde, de felicidade e, principalmente, uma vida com princípios morais, princípios éticos e de família, que são coisas que vêm do berço. Em linhas gerais, professor Egídio, é isso. E como eu disse, o senhor faz parte da minha história, né? Professor Egídio fazia e faz. O professor Egídio é passado, presente e futuro. Eu fui aluno dele no Quarup. Recentemente participamos de alguns eventos juntos, inclusive num evento que nós fizemos lá na biblioteca da Copercana, da Canoeste. Canoeste ou Copercana? Do grupo Copercana Canoeste. E acho que vamos nos cruzar ainda mais vezes, porque a vida não para e estamos aí como transformadores da sociedade. Cada um com seu papel. Professor Egídio, com certeza, pelo seu histórico, ele é um formador de opinião e formador é um transformador da sociedade e formador de grandes homens, né? Porque pelas aulas, pelas classes do professor Egídio, passaram grandes homens que hoje brilham na sociedade, não só sertanezina, mas nossa sociedade brasileira. Obrigado por suas palavras, e eu gosto de dizê-lo. Você é um grande causídico, porque eu gosto das palavras antigas, mas você fez um favor para a gente em não falar no juridiquês, na linguagem forense, porque isso afasta as pessoas, né? Mas eu gostaria que você falasse um pouco mais dos seus projetos. Por favor, você está sendo humilde e bondoso, mas eu quero que você fale um pouco dos seus projetos para Sertãozinho, para a gloriosa OAB, porque a OAB é uma glória para esse país. Professor Egídio, eu não sei se eu estou autorizado pela minha consciência a dizer todos os meus projetos, porque eu sempre costumo dizer, se eu antecipar alguns, é capaz que eles não sejam concretizados. Mas, de uma forma geral, como eu já havia dito, eu venci as eleições da Ordem dos Advogados do Brasil em 2015. Aliás, nunca imaginei que seria presidente da instituição da qual eu fazia parte, porque eu sempre me dediquei à advocacia criminal, gostei desse ramo do direito, embora eu até patrocine alguns processos de outras áreas, mas a predominância da minha atuação é na área criminal. E, por trabalhar na área criminal, eu sempre prestei serviços à Ordem dos Advogados do Brasil, e, aliás, foram serviços prestados voluntariamente. Por mais de uma década, eu prestei serviços voluntariamente à Ordem dos Advogados do Brasil na condição de membro ou, às vezes, em algumas ocasiões, eu prestei serviços na condição de membro da Comissão de Direitos e Prerrogativas dos Advogados
da 80ª subseção. A Ordem dos Advogados do Brasil, no estado de São Paulo, aliás, em todos os estados, na maioria, ela é dividida por, digamos assim, por territórios. Esses territórios são chamados de subseção. Normalmente, a subseção ela abrange mais de uma cidade, mas pode ser uma cidade só. Por exemplo, Franca é só a subseção de Franca. Então, a subseção de Franca ela só abrange o município de Franca. Então, às vezes, o nome subseção ele coincide com o município. Não é o caso de Sertãozinho, porque a subseção nossa ela abrange 4 municípios. E cada subseção, que é uma parte da OAB estadual, digamos assim, a OAB do estado de São Paulo é dividida por territórios, e a esses territórios nós damos o nome de subseção, para ficar mais claro para quem nos assiste. E essa subseção ela pode abranger um município ou mais municípios. No nosso caso, ela abrange 4 municípios. E a nossa subseção é a subseção de número 80, lê-se 80ª. Não é octá, é octô. Existe essa pegadinha no momento da pronúncia, 80ª. E eu sempre fui muito ativo nos trabalhos da Ordem dos Advogados do Brasil, como eu disse, por mais de uma década, eu prestei serviços voluntariamente na condição de membro da Comissão de Direitos e Prerrogativas da 80ª subseção da OAB São Paulo. Membro, e em alguns períodos, eu, além de membro, eu também era presidente da comissão. E que trabalho é esse? Que trabalho que é esse desenvolvido por essa comissão? É uma comissão local, ela atende aos advogados desses 4 municípios citados. Como funciona o trabalho dessa comissão? Quando um advogado estava em risco, porque a sua prerrogativa estava sendo violada, ou porque algum direito seu estava sendo violado, ele estava com dificuldades de desempenhar sua atividade como advogado, quando aconteciam essas situações, essa comissão era acionada, e no caso, como eu representava essa comissão, entrava-se em contato comigo e eu ia até o local para verificar se estava havendo a violação ou não do direito desse advogado. Normalmente, essas situações aconteciam em plantões policiais, onde o advogado chega ao plantão policial e, às vezes, por vários motivos, não convém aqui enumerar, mas, às vezes, acaba enfrentando confronto com policiais. O advogado estava sozinho, acabava sofrendo ali algum abuso de autoridade. Graças a Deus, da minha gestão, na gestão em que hoje eu estou como presidente da OAB local, são raríssimos os casos de violação de prerrogativas no ambiente policial. Nós temos aqui em Sertãozinho uma harmonia muito grande, como regra geral, nós temos uma harmonia muito grande entre as duas corporações, entre a Polícia Militar e a Ordem dos Advogados do Brasil, de Sertãozinho, Pontal, Barrinha e Dumont. Então, assim, em linhas gerais é isso, mas, como eu disse, professor Egídio, vou aí prosseguir ainda para contar um pouco mais da história da OAB, dos nossos projetos. Obrigado, doutor. Eu vou falar para o Nanico, para você fazer parte da Academia Sertanezina de Letras. Amanhã a gente volta com esse papo delicioso com esse doutor que tudo sabe sobre a OAB e sobre criminalidade. Obrigado.